SNX USD. Rapaz, tá bonito esse gráfico de SNX, hein? Vou colocar um asterisco aqui. Eu gosto e gosto bastante da compra desse gráfico de SNX, tá, pessoal? Tá bem bonito esse gráfico de SNX aqui. Topo e fundo ascendente, tá? Na minha opinião, ele pode aqui estar formando um pivôzinho de alta para testar topo. Então, eu gosto bastante dessa região. Tentar identificar ali algum ponto de suporte, alguma. Não, e olha isso aqui, né? Olha, ele rompeu e olha o que que ele tá testando no semanal. Poxa, é um excelente. Eu gosto, hein? Gosto bastante de SNX. Tá me chamando bastante atenção aí a região. Tá certo que o primeiro alvo é o teste do topo, né? Não é um alvo tão distante. Então a ideia seria algo parecido com isso. Diário já tá uma reação ali mais interessante no diário, né? Qual que é o problema aqui que eu vejo? Ah, beleza, vou entrar comprando aqui, colocar o stop coladinho no pavio. De vez em quando acontece do preço ir lá buscar aquela região de fundo anterior, aí vai dar uma estopada ali para quem coloca aquele stop mais justinho e depois manda para cima, tá? Diversas vezes acontece isso, ainda mais no mercado de cripto, né? Que é um mercado bem volátil. Então, em muitos momentos pode acontecer esse movimento ali, né? Que dá uma puxada para baixo, depois manda tudo de novo ali para cima. De qualquer forma, é uma região que eu pensaria na compra, stop abaixo dos fundos anteriores. Eu acho que até um pouco mais para baixo também, eu acho que até aqui daria para colocar alguma coisa, um pouco mais para cima, ali nos 13% mais ou menos de distância. Mas eu gosto, tá? Gosto de SNX e tá bem legal o SNX. Cara, tá bem legal o SNX, tá? O movimento aqui dos 120 minutos, ele tá tentando romper esse topinho anterior nos 3,80, né? Vamos ver se ele segura aqui nos 3,70 e já vira para cima novamente. Mas a ideia é, rompendo esses 3,80, voltar para testar os 4,50, os topinhos anteriores ali, e aí, se romper, vai embora, testar o topo do diário lá nos 4,94, quem sabe aí dá continuidade na sua movimentação de alta.